Salve, salve, galera! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Não precisa pular esse vídeo que eu vou ensinar o mais rápido possível, tá? E sem enrolação, como completar todas as tarefas do paraíso, beleza? Bom, a única coisa que eu peço, vem em loja de Fortnite, clica lá embaixo, apoia o criador, usa o código GabrielGF, que Deus abençoe todo mundo que tá me apoiando, beleza? Tô sempre ajudando vocês, vocês me ajudam de volta, então simbora aí pro primeiro desafio. Primeiro desafio, posicione os amplificadores de sinal usando sua ferramenta de coleta, beleza? Vamos lá. Basicamente, quando você clica no nome do desafio, ele tem vários locais. Você pode estar escolhendo em algum daqueles locais pra você estar chegando e completando esse desafio, tá? Eu selecionei um local ali, ó. Como vocês podem ver, eu selecionei esse local aqui e agora eu tô caindo nele. Tinha bastante gente caindo ali nele também. Basicamente, o que você vai ter que fazer? Você vai ter que chegar nele e dar um tec, tá ligado? Completou um de três pro seu desafio. Aí, eu já tô chegando já no meu segundo local. Basicamente, só você dar um tec, capicareta, beleza? Bom, tá lá. E o local que eu usei foi aqui do... Do lado aqui das Toy Stores, tá? Nesse local aqui. E agora eu tô indo pro Bosque Gorduroso. E chegando aqui no local do Bosque Gorduroso, você vai estar encontrando na parte de cima, beleza? Não tá na parte de baixo, vai estar na parte de cima. É só você subir ali, e depois de você subir, é só você dar mais outro tech à picareta ali, ó. Tum, beleza? Desafio completo, bora pro próximo. Desafio, vasculhe uma caçamba de lixo aberta para encontrar as últimas anotações do cientista, vamos lá. Local que eu tô caindo aqui no Circuit Chonker, beleza? Já vou mostrar certinho pra vocês onde tá o local, tá? Basicamente você vai chegar ali e você vai estar encontrando uma caçamba de lixo. O que você vai ter que fazer? Você vai ter que entrar dentro da caçamba de lixo e depois de você entrar dentro da caçamba, ela vai dropar um item. Dropando esse item é só você coletar e você já completa esse desafio, beleza? Ali, ó. Completou. Fim lá cá cima. Peguei ali, ó. E pronto, ó. Desafio completo. E o local tá aí, ó. Circuito Chonker, bem nesse local aí. Brabo. Desafio aí, fale com a gente Jones, basicamente você vai cair lá no Fort Jones, beleza? Só marcar no Fort Jones e depois disso só você chegar lá. E chegando lá você já vai estar encontrando aí o famoso Jones, é só você falar com ele. Tem dois Jones, mas é esse daqui que você vai falar, tá? É esse agente Jones. Falou com ele, seu desafio vai ser completo. Ah, lá em cima lá, completado. Desafio, encontre um código de autorização em laboratório de pesquisa. Basicamente você vai cair nessa casa aqui que eu tô caindo, que é esse local aqui, ó. Esse local ali, do lado das torres tortas, tá? Ok? Torres traçadas agora, né? Então, basicamente, você vai marcar aí, ó. Marcou ali, só você chegar dentro, entrar dentro dessa casa. Entrando dentro dessa casa, o que você vai fazer? Você vai quebrar esse chão aí, ou entrar pela escada ali. Você vai clicar pra examinar código. Coloca ali, ó. Aperta ali, mesmo botão quebra o baú. Beleza? Examinou o código. Depois disso, você vai virar o próximo desafio. Que o próximo desafio é inserir o código de autorização no computador do laboratório de batalha. Então, o que você vai ter que fazer? Você vai ter que pegar o mesmo código que você acabou de examinar. Ali, ó. 07231. Beleza? Você vai colocar ali, ó. 07231. Desafio completo. Bora pro próximo. Próximo desafio, dance em uma âncora de sintonia perto das torres traçadas, beleza? Basicamente, o que você vai ter que fazer? Você vai ter que cair nesse local aqui, ó. Nesse local que eu tô mostrando pra vocês, aqui em cima das torres tortas, marca bem aqui. Quando você clica no nome do desafio, ele mostra o local. Só clicar aqui e cai aqui. E chegando nesse local, você vai estar encontrando uma bananinha, basicamente. É isso, essa daí é a âncora, tá? A bananinha. Só você chegar na frente dela e mandar qualquer emote. Fez qualquer dancinha ali, ó. Desafio completo. Agora o próximo é o dance uma âncora de sintonia perto do Fort Jones. E o local fica bem aqui, ó, onde vocês estão vendo nesse local aqui, ó. Deixa eu só dar play no vídeo. Esse local aqui, ok? Na direita ali do Fort Jones. Só pausar pra vocês poderem ver melhor. Calma aí, aqui, ó. Marca bem aqui. Marcou, só cair lá. E bom, caindo nesse local, você já vai estar encontrando algo brilhante ali no chão, que basicamente é o miausculo, né? Acho que é o miausculo. Só você vir ali na frente dele, dançar ali na frente dele e desafio completo. Desafio, equipe a mochila com sensor no quinto posto, avançado do 7, ou como minotauro no laboratório de batalha. Você vai marcar nesse local, naquela mesma casa que a gente caiu, do lado das torres traçadas, só marcar aqui nela. E chegando nessa casa, ó, bem simples e bem fácil. Você vai quebrar a parede dela e depois de você quebrar a parede dela, você vai descer naquele mesmo local que a gente estava descendo, basicamente. Você pode quebrar o chão ou você pode descer pela escada. Desceu pela escada, você já vai estar encontrando o item que você vai completar esse desafio. Que é basicamente esse item ali na frente, ali, ó. Calma aí. Ali, ó. Esse local aí que mostra equipar a mochila com o sensor. Pega ela. Depois de você pegar ela, você já vai completar o desafio. Agora você vai ir pro próximo. Registre sinais de energia ao redor do Lago do Saque. O local fica bem ali, Lago do Saque. Cheguei aqui no Lago do Saque e no minimapa vai mostrar pra você os locais que você precisa fazer esse desafio. Ali já tava aparecendo um local pra você estar completando, que é basicamente esse local ali do minimapa. Só você chegar perto, encostou nesse local, você já completa um de três pro seu desafio. Agora o que você vai ter que fazer? Você vai ter que marcar ali no próximo local. O próximo local fica bem ali em cima onde eu tô marcando. Só você marcar ali, tinha alguns bots me matando. Realmente me matando, acabou que eu morri, mas o cara fez a boa de me reviver, então deu nice, ó. Eu tô chegando aqui no segundo local, engatinhando basicamente, é ali no minimapa, tá vendo ali, ó. Só você chegar nesse local ali e pegar ali, tá vendo o terceiro ali em cima, se liga só. O cara vai me reviver agora, se ele me reviveu.
E eu acabei de chegar nesse local que eu tava engatinhando agora e peguei ele. Só de subir ali, já pega o segundo. E agora o terceiro tá bem ali em cima. Só você subir essa tirolesa aí, ó. Zipline, sei lá qual é o nome disso daí. Só você subir aí em cima dela e depois de você subir, você já vai estar encontrando ali o terceiro. É, não era pra ter subido tudo isso. E bom, você vai estar encontrando o terceiro e o último aí, ó. Beleza? Chegou, desafio completo. Agora o desafio sobrevive à fase da tempestade em uma única partida. Basicamente, o que você vai ter que fazer? Você vai ter que sobreviver à fase da tempestade. É só você ficar vivo, tá? E a cada safe que vai fechando, ó, 0, 1, fechou mais uma safe, você completa 1/4 do seu desafio. Aí depois disso, é só fechar a safe e ficar vivo, tá? Aí vai fechar mais outra safe e você fica vivo 2/4. Ali, ó, fechou. 2/4 lá em cima do desafio completo. E agora vai ser 3/4, ó. Se liga lá em cima, lá, ó, 3, 2, 1 e fechou mais outra safe, 3/4 lá em cima. E agora o último, né, que é esse daqui, ó, vai fechar 2, 1, mais outra safe, fechou, desafio completo, é isso. Desafio falha com o guarda da moita, basicamente o guarda da moita fica bem nesse local aqui, ó, aqui na esquerda da árvore da realidade, só você marcar aqui, depois de você marcar ali, é só você tá caindo nesse local. Caindo nesse local, basicamente, é só você falar com o guarda da moita, você aperta ali pra você interagir com ele e você já completa esse desafio tranquilo, é isso. Ah, lá em cima, lá, ó, desafio completo, beleza. E aqui o último desafio, plante a primeira semente de árvore próximo ao bosque gorduroso. Você vai ter que marcar basicamente aqui, ó, quantos clica no nome do desafio, ele mostra que local, só você selecionar aqui o local, depois de você selecionar esse local, nossa, falei muito local, vai chegar aqui nesse local, nessa parte aqui do mapa, e depois disso você vai ver esse negócio ali no chão, ó, só você vir ali e interagir, plantar a semente da árvore, beleza? E depois de você plantar esse, você vai liberar o plante segunda semente de árvore próximo ao seu brado sinistro, tá? Se eu estiver falando rápido, é pro vídeo não ficar tão longo, porque tem muito desafio. Basicamente, você vai marcar ali no sobrado sinistro em algum daqueles dois locais e depois você vai chegar lá. Pode pegar um carro, qualquer coisa do gênero, e só você chegar ali que você já vai completar esse desafio, beleza? Plantar semente da árvore, beleza. Chegou aqui, completou e acabou. Bom, galera, fazendo todos esses desafios, você vai liberar e todas as tarefas vão ser concluídas, tá? Obrigado, Karine, por se inscrever no canal, seja bem-vinda. Bom, a única coisa que eu peço, vem aqui em loja de Fortnite, clica lá embaixo, aperta o marcador, tamo junto, muito obrigado. Agora eu vou postar os desafios do Rocket League, beleza? Tamo junto e clica aí no canal Gabriel Jeff Tutorials, lá em cima. E também lá na esquerda, direita lá, o tutorial do WhatsApp. Fique com Deus, até o próximo vídeo, tamo junto e me apoia na loja, por favor. Valeu, fique com Deus, tchau, tchau.